farpas roxas, também do Halloween. E nós vamos tentar fazer umas receitas bonitas, fantásticas, saborosas e que se encaixem neste tema que é tão bonito e divertido e um bocadinho às vezes assombroso. Apresento as batatas Halloween. Eu vou fazer esta receitinha e espero que gostem para um dia diferente como é o do Halloween e eu vou assá-las no forno. No vídeo de hoje vou usar a batata roxa para realizar as minhas duas receitas. Esta batata é muito bonita, com esta cor vibrante, é lindíssima para brincarmos um bocadinho ao dia das bruxinhas e o dia do Halloween aqui na nossa cozinha. Eu começo por cortar a batata e coloco-a num pirex. Depois da batata estar toda cortada, eu vou juntar duas cebolas cortadas grosseiramente. Coloco também dois dentes de alho e depois vou juntar um pouquinho de sal. Também lhe junto um mix de pimenta e também lhe coloco um pouquinho de colorau, como também duas folhinhas de louro. Depois vou regar todos estes legumes com azeite e vou mexer muito bem e vou levar ao forno. O forno já tem que estar previamente aquecido a 180 graus e as batatas levam mais ou menos, depende dos fornos, entre 40 e 45 minutos para assarem. Eu usei a batata roxa, mas vocês podem usar a batata doce e cozê-la em vez de levar ao forno, se preferirem. Depois podem usar um esmagador de batata e simplesmente esmagar a batata. Também podem usar o vosso mixer para triturar, que fica tipo mais um creme. Depois colocamos um fiozinho de azeite e fica delicioso. Também podem levar em papelotes de alumínio ao forno e esmagar simplesmente com um garfo. Também fica muito bom. Eu acho que não perde tanta cor quando ele é nos papelotes, não perde tanta cor, fica uma cor mais viva. Podem juntar o leite com a manteiga, com sal, com pimenta, noz moscada e ervas aromáticas, como nós costumamos fazer o puré de normal e fica delicioso. Batatinhas cortadinhas, como veem, e mãos roxas, estão vendo, não é? E vamos passar para a segunda receita do vídeo de hoje, vai ser chips de batata roxa. E vou-vos contar uma coisa, esta batata é extremamente deliciosa, gostosa, é uma batata que se trabalha muito bem, super estaladiça, não fica nada gordurosa como a batata normal, que temos que ter aquele cuidado de usar o papel toalha para lhe tirar o óleo, estas não. Trabalhei muito bem esta batata e gostei muito, ficou simplesmente estaladiça, sem ficar muito gordurosa e muito gostosa, gostei mesmo. Aqui estão as batatinhas a fritar, vou levantar aqui um bocadinho para vocês verem também. Estão aqui a acabar o restinho, as outras já tenho ali prontas. Minhas batatinhas roxas, fritas e estaladiças, escutem como elas estão estaladiças. Uma delícia! Por acaso são saborosas. Thank you.